fazer aqui primeiramente um aquecimentozinho, mantenha a mão para trás. Vou fazer um aquecimento aí com vocês, deixar vocês aí no ritmo aí para a gente começar o teste, para começar o processo de atividade física de vocês, beleza? Vamos lá, senhores, primeira coisa que eu quero de vocês, eu quero uma corrida de vocês até aquela rampa lá na frente, tá? Correr até a rampa, retornar aqui duas vezes, tá? A qual rampa? No trote, senhor. Tem tempo não, né, senhor? A rampa lá na frente, por enquanto não está sendo contado o tempo, tá? Tem ganhador? Não tem ganhador, né? Só que vocês aqueçam até a rampa e volta duas vezes. Bora! Tira, vamos em fila, igual americano. Cinegrafista pode ficar de boa, né? Pode sim. Vai morrer com Cansou, cameraman? Bora! Mesma formação que vocês estavam. Boa, time! Mesma formação, mesma distância. Vamos empurrar o chão aí. Pode ir pro chão, paga 10. Bora! É isso. Sem descanso, capitão? Sem descanso! Zero. Bora! Aqui, chefe, olha o cachorro. 2, 3, 4, 5, 6! 7, 8, 9, 10, Estão ligados que não foi todo mundo que fez as 10, né? Não foi todo mundo que fez as 10. E aí, Maradona? A gente vai conversar sobre isso aí depois. Quem foi? Vamos lá, pessoal. Pô de chinelo, bora lá. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, abre. 6, 7, 8, 9, 10, fazendo isso aí. Cara, se calma. Isso aí. Bora. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acabou. Boa. Vocês não fizeram, como não foi todo mundo que empurrou as 10, pode ir pro chão e empurrar mais 10. Bora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Em pé. Vamos pra trás. Senhores, eu vou apresentar agora para vocês o circuito que vocês vão cumprir, tá? Eu vou explicar para vocês passo a passo o que vocês vão fazer. O que vocês vão responder aqui para mim é sim senhor, não senhor. Entenderam? Sim senhor! Eu vou
vou explicar para vocês passo a passo, tá? Ao final eu vou dar a oportunidade de vocês tirarem as dúvidas de vocês, certo? Sim, alguma dúvida? Não, senhor. Não, senhor. Acompanha aqui. Estão em 8 operadores, 8 componentes. Eles vão formar 4 duplas. Eles vão atuar em duplas. Eles vão disputar aí a primeira posição entre as duplas. Tá? Quem finalizar o circuito primeiro em menor tempo, ganha. A primeira atividade de vocês vai ser um cabo de guerra. Nós vamos ter aqui os 8 disputando o cabo de guerra. Os vencedores do cabo de guerra, os 4 vencedores do cabo de guerra, vão ter a oportunidade de escolher o parceiro. Essa vai ser a primeira prova de vocês aqui. Os 4 que ganharem o cabo de guerra, escolhem com quem vão cumprir o resto da missão. Entendido? Sim, senhor. Como que vai ser o cabo de guerra? Um de cada lado. Quando eu der o ok, quando eu der a voz de comando, começa a disputa, cada um puxa para o seu lado. Aquele que fizer o oponente passar pela marca dos tambores aqui primeiro, é o vencedor. Entendido? Sim, senhor. Perfeito, essa será a primeira. Feito isso, definidas as duplas. Aqui é X1, aí vai ter dupla. Definidas as duplas, vocês vão começar a trabalhar o slalom. As duplas juntas. Que ordem é essa, rapaziada? Primeira... A primeira atividade que vocês vão cumprir aqui. Uma corridinha aqui em zigue-zague. Tá? Muito simples, em dupla. Um de um lado, um do outro, fazendo zigue-zague entre as estacas. Não pode pular nenhuma estaca. Se pular estaca, tem de retornar ao início e começar de novo. Tá? Não pode pular estaca. Entendido? Sim, senhor. Serão dois de uma vez. Tá? E eu tô fudido, que eu tô com os dois joelhos fudidos, pá, que eu vou estar daqui lesionado, já vou avisar. Pegão, se tiver alguma prova de natação, sabe que eu sou teu parceiro. Ele mete mocalão, ou mocalão. Um dos dois que não sabe nadar, se precisar de ajuda, eu tô só a dupla pra nadar. Lá, aquele barquinho lá, quer ver? Vai ter natação. Natação. Se vocês não conseguirem manter a formação que vocês iniciaram, vocês não vão conseguir cumprir a prova. Mão para trás. Saindo da prova da corrida aqui, vocês vão vir para o teste de rastejo. Tá? Dupla fazendo rastejo aqui, por baixo. Tá? Ah, é só rastejar? Só rastejar. Não quero ver vocês encostando na rede. Tá? Não quero ver vocês encostando na rede. Rastejo é colado no chão. Tá? É colado no chão. Sem encostar as costas, tá? Sem encostar o lombar, nada na rede aqui. Curtinho no chão, juntinho ao chão. Tá? Rastejar os dois. Saiu do outro lado. Acompanhe. Capitão, uma pergunta. Começou no zigue-zague, vai ser seguida a dupla? Continua? Vai ser seguida a dupla. A dupla vai até o final. A dupla vai, cada dupla até o final. Terminou aqui, vocês vão passar pelos pneus. Mantenha a formação. Mantenha a formação. Vamos para trás. Terminado aqui, rastejo, vocês vão vir com os pneus. Travessia de pneu. Aqui será um de cada vez. Tá? Um integrante da dupla por vez. Vocês podem definir entre vocês na dupla quem vai primeiro aqui, tá? Vou fazer aqui a corrida de pneus aqui, saindo daqui, pode ser quem sair primeiro do rastejo, ou pode ficar a critério de vocês aí quem vai primeiro. Tem como demonstrar essa corrida de pneu? Pra galera não sair andando da corrida, não, não em cima do pneu? Não entendi, pergunta. Pisa por dentro de cada pneu e vai indo, pisa, ou vai por cima? Não, por dentro de cada pneu. Não, se alguém tá querendo meter esse louco, é louco. Por dentro de cada pneu. Tem de pisar dentro. Quer que eu mostre aí, capitão?
Quer que eu mostre? Por favor. Você não falou, Diogo, para nós fazer academia? Entendeu? Perfeito. Saiu a prova dos pneus. Estando em forma aqui novamente, pessoal. Formação. Muito bem. Terminou a prova dos pneus aqui. Estando os dois da dupla aqui, tá? Não é quem terminar primeiro, já começou. Estando os dois da dupla aqui, tá? Vai fazer aqui joust, o teste de força, tá? Carregamento no barril. Vocês vão machucar, né? Içar o barril, tá? Como vocês quiserem carregar, pode carregar na frente, pode carregar atrás, tá? Pode trazer aqui a maneira que vocês acharem mais, que vocês tenham mais facilidade para carregar. Vai pegar o barril e sal o barril, correr, fazer a volta pela próxima estação aqui, faz a volta, traz de volta o outro componente da dupla, pega o barril, tá, do chão, não é para passar um pro outro, é para colocar no chão, pega do chão, levanta, faz a volta e traz aqui. Dúvidas? Não, senhor. Não, senhor. Perfeito. Finalizado aqui o barril, os dois vão estar aqui. Pesa quanto? Pesa quanto? Leve, hein? Mesma formação, pessoal. Cerveja é pesada, chefe. O couro tem liga. Vamos pra trás. Vamos pra trás. Pra trás. Finalizou aqui, pessoal. Os dois aqui. Com o barril. Aí vocês vão fazer o quê? O teste da rampa, tá? Vão sair daqui. Vão ali. Vocês têm aquela rampa ali para transpor, tá? Transpor a rampa. Ah, nós pulamos uma atividade. Eu vou voltar lá atrás depois e passar uma para vocês que a gente esqueceu de passar para vocês. Vai transpor a rampa, tá? Pode ajudar um ao outro? Pode, tá? Um pode ir para o outro lado. Vocês estão vendo que tem uma corda ali, né? Uhum. Um pode ir para o outro lado, segurar a corda para que o desse lado aqui use a corda, tá? E depois o contrário, vocês podem se ajudar, tá? Então vocês vão ter de transpor a rampa, passa a rampa, vão. Vocês estão vendo aquela bandeira lá do outro lado? Esse capitão do outro lado? Sim, senhor. Vocês vão sair daqui, atravessar até o lado de lá, passar por trás da flâmula e retornar. Vai ter que nadar, rapaz. É por trás de onde, capitão? Vai ter que nadar, rapaz. Ah, nice, mano. Toda hora nice, tem, né? Toda hora tem. Já falei, suas habilidades são inúteis. Retornou, tá? Retornando de lá, próxima etapa. Vocês irão para a prova de tiro. Vocês vão fazer dois tipos de tiro. Tiro de arco e vão fazer tiro de arma longa, tá? Lembrando, pessoal, que o armamento que está sendo usado aqui é armamento de airsoft, tá? A gente não tá usando armamento real, armamento de airsoft com ponta laranja, tá? Vocês vão fazer o tiro ao alvo. Primeiramente com o arco, tá? E depois com a arma de airsoft, tá? Com o arco, tá? Vocês vão ter aí duas flechas para cada um dos integrantes. De boa. Certo? E o tiro de airsoft, vocês têm de fazer aí os tiros, vocês têm de colocar pelo menos cada um de vocês, tá? Cada um de vocês, vocês têm de colocar pelo menos 3 disparos dentro do alvo, tá? 3 disparos dentro do alvo. E até colocar os 3 disparos, o tempo continua correndo, tá? Terminada a prova de tiro, vocês vão pegar, vão vir pra cá. Olhem pra trás de vocês estão vendo uma boia lá atrás. Caramba, uma voltinha naquela boia lá. Quanto tem, senhor? Profundidade ou distância? Os dois. Pessoal, vai morrer de exaustão, capitão. Se tiver uma pessoa no grupo que não sabe nadar, ó, vocês vão fazer em dupla, tá? Vocês vão fazer em dupla. Vocês podem ir em dois, tá?
Senhores, foi tomado o cuidado de colocar a boia num ponto pra vocês que dá pé. Tá bom? Ali dá pé. Então não... dá pé, daqui a mandar até lá. Mandar até lá. Até lá. Não é uma prova. Se vocês quiserem nadar, quem quiser nadar pode vai nadar. Vai ser mais rápido. Mas dá pé até lá. Quem não souber nadar, pode ir andando, tá? O que eu aconselho vocês, vocês estão em duplas, se ajudem, tá? Se ajudem. O que vai fazer vocês chegarem até o final é o companheirismo de vocês, tá? Ninguém ganha prova nenhuma com individualismo, vocês têm que ser companheiros, tá? O que faz vocês chegarem até o final é o companheirismo. Então se ajudem, tá? Dá pé até lá, nós tivemos o cuidado de medir a profundidade. Então. Dá pé? Dá pé. Pelo menos a cabeça pra fora fica. Tá? Aí. Foi pensado nisso aí, nós já sabíamos que havia a possibilidade de ter alguém nas duplas que não soubesse nadar. Então, pra preservar a integridade de vocês, a boia tá colocada num ponto que dá pé. Ainda assim, aconselho. Vocês vão em dupla, tá? Não é pra fazer o percurso até lá, um de cada vez, são os dois juntos. Não adianta um fazer rápido e chegar aqui e o outro não ter chegado, certo? Então se ajudem. Se você tiver com um companheiro e de repente não nade tão bem ou não sabe nadar, ajuda, tá? Acompanha. Chegou aqui, retornou, tá? Vocês vão chegar nesse ponto aqui e aqui vai ser o final da prova de vocês, é onde a gente vai contar o tempo de vocês, o tempo decorrido. Pessoal, um detalhe só, tá? Quando vocês forem fazer a rampa, fez a rampa, foi lá na flâmula do outro lado, retornou. Na volta, vocês têm de passar por dentro dessa trave aqui. Dentro da trave. Dentro da trave, tá? Não se esqueçam desse detalhe. Se não passar por dentro da trave... Dessa rampa aqui, né? É por cima dessa rampa? Por cima da rampa, vai lá do outro lado, passa pela... Trave? Não. A trave é... Passa por dentro da trave. Ah. A trave é uma marcação de por onde vocês têm de vir, tá? Então saiu, passou por lá. Passou por lá para ir, passou por lá para voltar. Não precisa passar para ir. Para voltar. Entendi. Dúvidas? Nenhuma. Retornem aqui um pouquinho. É que eu vou me cagar fazendo assim. Por exemplo, aqui, ó. Não, é só esse barril ali também. Só cinza? É. Vai um, vai, volta. E o outro vai e volta. Fudeu, hein, chat. Acho que aqui eu vou de nadar tudo, tá tudo cheio de banho. Tira essa parada, cara. Isso aqui? É, mano. De alguma forma. Eu não sou o capitão? Não, mano. Dinâmica, você pode tirar a arma. Mãos pra trás, última forma. Opa, capitão, dá licença. É porque na hora de nadar lá vou precisar tirar o. Passa tudo. Aí. Joga na cabeça. Mais fácil. Todo mundo mão pra trás. Arruma o cabelo aqui, pessoal. Nesse ponto aqui, depois que vocês saírem da corrida em zigue-zague, tá, vocês vão fazer aqui mais um esforcinho físico aqui para deixar a vida de vocês mais divertida. Tá? Alguém aqui já fez crossfit, bateu corda aqui alguma vez? Não? Então vai fazer pela... Quem não fez, vai fazer pela primeira vez. Vai capitão, ter uma não corda. Dá para pular corda na areia, não. Não, você não vai pular a corda, você vai bater a corda. Tá? Vai ter uma corda aqui, cada um da dupla vai bater a corda por 30 segundos antes de fazer o rastejo. Tá? Cada um da dupla bate a corda 30 segundos antes de fazer o rastejo. Um de cada vez, tá? Um de cada vez. Quem vai fazer primeiro, vocês decidem. Tá? Vocês decidem. Dá pra negociar esses segundos aí, chefe? Dá pra negociar esses segundos? Dá pra aumentar. Ah, aumentar pode. Dá pra aumentar. Tá de boa não, não quero. Dá pra chegar a um minuto cada um. Precisa não. Tá bom? 30 tá bom, tá ótimo. Então, 30 segundos. 7 dias no bar. 30 segundos cada sem um. Sem comer, sem beber, capitão. Depois sem ver mulher. Vamos pra trás. Dúvidas, senhores? Certeza? Ninguém? Pois não. É, a respeito do tiro lá, como é que funciona mesmo? Na parte de tiro, vocês vão ter dois equipamentos de tiro. Vocês vão ter arco e flecha. Tá? Vão fazer tiro de arco e flecha e vão fazer tiro com equipamento de airsoft. Tá? O tiro com equipamento de airsoft, vocês vão ter de colocar 3 tiros dentro do alvo. Tem de acertar 3 tiros, cada um. Colocar equipamento, fazer os disparos e acertar 3 tiros. Enquanto não acertar os 3 tiros, vai continuar ali tentando e o tempo vai correndo. Beleza? Dúvidas? Tem que acertar duas.
A flecha tem que acertar as duas. A flecha você vai ter duas pra acertar. Tá? Se não acertar, tenta de novo, né? Tenta de novo. Já é, só pra entender. Vou dar vida, capitão. Vou te deixar orgulhoso. Calado. Senhores, alguma dúvida? Nenhuma. Então vamos à primeira atividade. Vamos selecionar as duplas. Um X fica mais aqui, deixar. Vocês querem um X ou 0.5? Lembrando que o nosso câmbio vai ter que correr, que são o caralho. Que é de dupla. Ele sabe mexer no 0.5 X, ele vai estar com nós aqui, ele vai estar com nós aqui amanhã. Ou então tem outro parceiro ali também, que é mais difícil. Acho que ele. Será que ele vai aguentar o tranco? Vai aguentar o tranco? Ou tu quer? O que tu fala? O que tu queria dizer sobre? Bora. Bora. Bora, Júlio. Consegue. Eu acredito. De forma. Quando eu ligar pra ficar em pé. Olha o cachorro sentado na areia, mano. Cadê? Olha o cachorro sentado na areia. Mó de boa. Mesma ordem, rapaz. Que botão nessa furada, pai. Mandou você dormir. Senhor, a gente vai fazer agora a seleção das duplas. Tá? Quem vai escolher as duplas? Ok? Vamos pegar aqui duas pessoas por vez para fazer o cabo de guerra. Todo mundo aqui já fez cabo de guerra na vida, né? Duas é um X1, né? É um X1? É. Você? Duas pontos. Você e você. Vem. Posso ir contra o Muca? Calado! Calado! Capitão, tem uma palavra que a gente usa muito no chat, que é calado. Quando você quiser que alguém cale, pode falar que não é ofensivo, não. Um em cada ponto. Informação aqui, ó. Ponta da corda. Começa na ponta. Ponta da corda? Ponta da corda. Prepara. Senhores, atenção. Enquanto eles estiverem disputando, eu quero o silêncio de vocês. Prepara. Valendo! Vencedor desse lado. Se for contra o negão, já perdi. João. Não foi, tem que ter um. Sou fraco, Muca. Poxa, tá começando no meio? Quem tá contra o negão vai se lascar. Viado, isso aqui tá muito amado. Meu amigo, tá muito da carcaça do negão. Ponta da corda. Calma. Isso aí tá segurando o final, hein? Ponta da corda. Se estiver aguardando em silêncio, acompanha, se concentra, prepara. Vai! Traz a corda de volta pro lugar. Ó, mano, esse. Você tá arrastando, filho.
Qual é, rapaziada? Se eu for com o Tinegão, eu vou desistir, mano. Que porra é essa? Não vale isso, não. Próxima dupla. Ô, capitão, você tá, o senhor tá de brincadeira, capitão. O tamanho do cara, capitão. Uma palavra calado. Calado. O capitão tá de brincadeira. Ah, melhor, desculpa da boa. Que é, desculpa, melhor. Eu ainda tô com tendinite. Para. O chat é teu. É teu. Vai! Calma aí, capitão, assim não. Bora, teu, bora, teu. Meu nome. Que isso? Era pra ser um bruto, tá muito espurra. Puxa, teu. Vai, meu Deus, meu Deus, puta puta. Vai, que teu, que é isso? Vai, teu, vai, bora, teu, bora, teu. Vai, meu Deus, me dá puta. Teu. Você, teu. Vai perder, negão, filha da puta. Caralho. Caralho. Fala pra ele, pô. Puta porra, moleque. Isso. Ah, isso. Da puta. Isso, vai puxando assim. Isso, caralho. Isso, joga o corpo. Negão, daqui eu não saio, negão. Isso. Caralho. Vai, meu Deus. Ah, meu não, fôlego tá indo embora! Não desiste! Caralho! Isso! Caralho! Meu não, eu fui um bravo! Eu fui um bravo soldado! Pra cá? Tá bom, tá bom, negão. Porra! Meu não, tô com tendinite, ainda durei isso tudo! Não, é grande. Você pra lá. Coroa? Pra cá. Mas a gente pica pelo jeito. Ei! Meu, tô com tendinite. Vem pra corda. Ei, negão, filha da puta. Toma, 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 toma. Agora vai, hein, Marcos? Agora vai, hein? Pega a ponta da corda aí. Bora, capitão. Ponta da corda, ponta da corda. Para. Joe, ponta da corda, Joe. Valendo! Que isso? Bota a tua mão pra frente. Isso. Maconheiro contra maconheiro. Isso. Não! Quem tem mais fôlego? Caralho, rapaz! Que erva é essa, cuzão? Porra! Tá maluco? Já fica daí. Já nós é daqui, é? Pô, nós é só merdeiro. Caralho, cara. nós é os patinhos feios. Só os perdedor. Que cê, porra, que separação é essa, chefe? Vai ter a repescagem. Só mais uma derrota. Já vou escolher as duplas, né, capitão? Fazer de dupla agora, né? Senhores! Vocês dois. Eu acabei de ir. Eu acabei de ir. Tá eu e Tota, então. Você pode... Bora, Tota. Vai vocês dois. Ah, você é pra escolher as duplas. Morreu de vlogs. Fudeu. Bora. Pô, mas já... Mano, eu vou gastar... Não vou gastar fôlego aqui. Caralho, a gente vai gastar a força toda. Gasta a força toda aqui, depois não consegue nadar. É. Capitão, nós tem que gastar força aqui, capitão. Tem. Vocês têm força, vocês têm muita força pra gastar, meu. Quantos anos você tem? 25. Eu tenho 49. Eu faço isso aí 20 vezes. Não, meu irmão, você tá no shape bom aí. Dá pra você fazer isso aí umas 30, hein? Prepara. E agora a gente vai decidir quem que vai escolher primeiro. Valendo! Caralho, arrastou no chão. Caralho, que vergonha, Tota. Era melhor ter largado, ô fiado. Porra! Porra, que vergonha, roubado. Era melhor ter largado a corda. Mano, essa aqui... Morri também. Eu vou usar meu macete de economizar energia. O que eu vou fazer? Vou soltar onde vou cair no chão. Não gastei energia. Desse lado aqui. Caralho. Lá. Vai, Luan!
agora, tio, caralho. Tem que enfrentar o jacaré 200 quilos, uma merda isso. E ele fica na posição aqui, que tipo assim, fica economizando força. Ele bota aqui, ó. Aí, presta atenção, que ele coloca aqui, ó. Ele tá roubando, ele bota o bagulho aqui que não tem como puxar. Ô, Negão. Para. Olha ele. Alô, Negão! Olha lá, ele fica botando aqui, fica pegando o braço. Ô, safado! Olha que desgraçado. Vamos ver? Eita! Eita! Calado! É você, Joe. É você, pô. Você, moleque. É você, moleque. É você, Joe. É você, Joe. É você, Joe. Calado! Joe! É você, Joe. O negócio tá sentado. O negócio tá sentado. Porra! Levanta, você vai ser arrastado de bunda aí. Vai! Negão tá morto, Joe! Vai! Levanta! Levanta! Levanta, Negão! Levanta! Negão tá de joelho, porra! Negão tá de joelho, porra! Aí, bastão! Ah! Levanta! Direita, Adrão! Bora, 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 pessoal! Bora que tem muita coisa pra você fazer! Vai batalhar! Bora! Levanta! Você? Vá com ele. Negão, vem cá. Estratégia. Tá, vocês dois. Fala, capitão. É isso, pode vir você também. E daí, filho? Eu não dormi nem na banca. Pode escolher só dois. Posso falar uma análise de cada um? Não, só escolher. Só escolher quem você quer. Esses quatro de opção. São filma quatro. Aí. Filma aí, filma aí. Marco maconheiro, não dá. Teteu tá forte, ok. Mas não sei se sabe nadar. Muca tá virado, pulmão de fumante, também não dá. O menor que é cria daqui, eu acho que é o melhor pra eu ganhar essa porra, hein. Boa campo, tá aí, na moral mesmo. Perdeu pro Totem, hein. Na moral mesmo, eu acho que aquele menor é o mais brabo pra eu... Mas aí, eu vou puxar o Teteu, que ele é bom de tiro. Venha. Pode ser ruim na água, mas ele é bom de tiro. Nada pra caralho, mulher. É forte. Primeira dupla feita, então. A lógica. John e Teteu. A lógica seria pegar um cara que sabe nadar. Porque eu não sei nadar, o Muca não sabe nadar. Aí liga a pé, capitão. Capitão, tá pé. Porque a gente ganhou. Campo de Mucalol. Dois doentes juntos. O quê? Você. Que isso, cara? Não sei nadar, mano. Nem eu. Que loucura é essa, mano? Se eu morrer, alguém morre comigo. Boa. Cara, dá pra ir andando, cara. Até lá, cara. Vocês dois. Mas ele mora aqui e falou que acha. Você tem? 19. Você? Tá tudo duro, 28. 28? Vou te dar o benefício pra você ser mais velho, tá? Escolhe a tua dupla. Escolhe o cria daqui, ó. Nini. Eu vou te. Vou deixar com meu amigo aqui, pô, papo reto. Forma. Pra cá, esses dois. Pra lá, as duplas. Vem, Marcão. Bora. Bora, Totem. Agora, agora é do coração. Nadar, cara. Lógico que eu sei nadar, porra. Você tá maluco? Nasci no mar, porra. É isso. Mas Deus, cara, me escolheu por último, viado. Eu sou um espécime. Sabe tirar, sabe tirar. Lógico, também. E arco e flecha também. Senhores, duplas formadas. Senhores, atenção. Vem pra cá, vem pra cá. E é produção, porra. Vambora pra cá. A produção também vai participar. Agora eu quero vocês lado a lado com a dupla de vocês. Façam uma formação lado a lado com a dupla de vocês. Vai, Joe. Consegui passar aqui. Essa corda vai pra lá, já? Só que tava faltando essa parte aí. E aí, chat, o que vocês estão achando desse conteúdo pornográfico que nós tomando no cu? Dessa dinâmica. Porra.
Pô, já se ajeita aí pra nadar, hein, pai. Eu tô pronto já, não, pai. Relaxa, mano. Eu e tu, pô, Maratona e a gente. Chamar o Benat e o outro segurança aqui pra ver quem é. Atenção, senhores. Opa, informação. Rapaz, mas você já vai ficar feio. Não consigo levantar meu braço. Primeira coisa, não consigo. Eu pergunto a vocês, como é que vocês encontraram a praia quando vocês chegaram aqui? Limpa, ah, perfeita. Limpa. Perfeito, correto? Então na hora que vocês forem embora, ela vai estar do mesmo jeito. Já toma essa fumada. Aí, filma aí, produção. Ó. Marco, tava com lixo ali da... Limpa e perfeita. Lixo, toma. Ainda não é lixo, ainda tem suco. Atenção, senhores. Fui a ganha do John, mano. Você é louco? Respeita a tartaruga. Primeira dupla para fazer o percurso. Segundo. Terceiro. Entendido? Dúvidas? Primeira parte era o quê? Primeira parte foi corrida em zigue-zague. Já vai no slalom, né? É, não, tô vendo. Corrida em zigue-zague, ó. Vou recapitular com vocês aqui. Atenção, todo mundo. Mantenha a formação. Mantenha a formação. Pessoal, quando eu estiver falando com vocês, mantenham a formação que vocês estavam, para vocês se manterem atentos ao que está sendo passado para vocês. Vou repassar o circuito para vocês, tá? Primeira parte, corrida em zigue-zague. Atenção, todo mundo. Corrida em zigue-zague. Saiu da corrida em zigue-zague. 30 segundos batendo corda cada um de vocês, cada membro da dupla. Bateu a corda, os dois. Vai para o rastejo. Rastejar. Saiu do rastejo, os dois. Vai fazer a corrida de pneus. Passada nos pneus, cada um uma vez. Terminados os dois, corrida de pneu, vai fazer o percurso carregando peso, percurso com o barril. Tá? Vai até lá na frente, faz a volta, faz o outro, faz também. Tá? Terminou a corrida com o barril, vai fazer a transposição da rampa, subir a rampa, passar e até o outro lado, transpor a passagem de água e até o outro lado, voltar por dentro da trave. Passou por dentro da trave, retornou, vai pro tiro. Duas provas de tiro, arco e flecha e fuzil de airsoft. Lembrando que tiro de arco e flecha, vocês vão ter duas flechas cada um para disparar e no airsoft vocês vão ter de acertar três disparos dentro do alvo, cada um de vocês. Terminado o tiro, de onde vocês estiverem, vão sair e vão fazer a volta na boia, lá no meio. Fez a volta na boia, retorna à praia. Vocês vão finalizar a prova. E aí será contado o término do tempo de vocês. Quem vai marcar o tempo, capitão? Eu vou estar marcando o tempo. Dúvidas, senhores? Sim, capitão. Dúvidas? Permissão para urinar no meio do mato antes de começar a prova, capitão. Negativo, você vai fazer a prova primeiro. Tá bom. Capitão? Sim, senhor. Após cada participante, você pode falar os segundos que foi pro chat pra galera que tá acompanhando? Após cada dupla. Pra eles manterem a... Eu passo o tempo pra vocês. E quando ele estiver correndo, você pode falar 25 segundos, 35, só pra galera manter ou não? Não. Primeira dupla. Aqui. Os barris aqui. Você começa aqui na roda primeiro. Bora, negão! Geral, fica mais bacana. João, finalizar a dupla, a outra dupla aqui já. Quando estiver nadando, a outra dupla vai fazer. Escutaram, né? Escutaram? A segunda dupla, quando estiver na natação, já fica aqui pra começar, hein? Deixa daqui, né? Essa água me fudeu, botei o nuca. É pra eu não morrer sozinho. Porra nenhuma. Eu acho que a gente vai chegar lá e voltar sem dar merda. Não, mas não entendi. Tu não é minha dupla, peraí. Cada um vai fazer o percurso todo primeiro? Mantém, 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 m
Bora! Eita porra! Ué, troca! Posso passar aqui já? Calma. Foi 30. Deu? Vai, bora, bora. Sem encostar na rede, sem encostar na rede. Bora, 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 bora. Bora. Bora, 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 bora! Não desanima, não desiste! Se vocês desistiram no meio, vocês vão desistir pra vida! Bora! Bora! Os dois? Mais uma de cada, mais uma de cada. Duas flechas para cada um. Não vi nada. Água, boia, boia, boia. Tira os óculos, deixa o óculos lá. Até o Cadu! Até o Cadu!
próxima dupla, prepara. Kimi! Bora, bora, time aí! Bora, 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 bora! Aqui, Tota! Aqui! Aê, acabou! Boa! Senhores, missão cumprida, estão vivos? Sim, senhor. Vencedores ou perdedores? Vencedores. Eu só perdi meu vento. Boa! Acompanha com o resto do time. Vamos lá, próxima dupla. Quanto tempo, capitão? 1 minuto. 7 minutos, 18 segundos. Beleza. Cara, vai, vai, vai! Guarda! 15 segundos! Espera, espera, põe no chão de novo, põe no chão. Vai. Aqui. Espera aqui. Vai, espera. Vocês já morreram, vocês vão ficar no meio da água aí.
vocês conseguem fazer mais que isso. Vamos! Por dentro, por dentro, por dentro! Por dentro! Bora, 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 bora! Põe o óculos, pega seu arco, dois tiros, duas flechas para cada um. Descansa lá, descansa lá, descansa lá. Descansa lá. Vou diminuir, vou descansar lá. Continua aí, você não disparou ela. Tem que encaixar aqui? Tem que encaixar. Ah, tá ruim, chefe. Problema isso aqui. Ah, não. Tô encaixando aqui, ó. Encaixei. Essa aqui. Tira esse dedo de cima da flecha. É, tira isso. Assim? Tira. Solta e solta a flecha. Tô soltando, ó. Tira o dedo de cima da flecha. Quer apoio pra lá? Não. Vou esperar. Tira o dedo de cima da flecha. Você tá com problema, não podia estar aprendendo. Não tô, tá com problema. Ó, fui solto. Soltei. Soltei. Tá preso. Não, segura com a mão assim, com as duas. Isso. Solta. Tá com problema. Vamos dar tiro. Não. Tá funcionando. Você tem que fazer os dois. O bagulho tá ruim. Coloquei. Segura. Solta. Você não tá soltando a flecha. Segura na flecha, não tá vindo. Agora segura nela aqui assim. Isso. Isso. Solta. Ah, tá. Ok. Tiro de fuzil, vem. Um pra cada. Três disparos dentro do alvo. Aí. Boia! Tira os óculos.
Respira, respira, respira. Vamos pra próxima dupla. Isso aí, rapaziada. Casa lá, pô. Cara, nem me fala que você deixou isso perto de mim. Tava doente, mas tô aqui, chat. Vambora. Quanto tempo foi o deles? Depois eu falo pra vocês. Vamos lá. Pensa no de vocês. Vocês não perdem pros outros, vocês perdem pra vocês. Fica aqui no meio do barril, saindo daqui. Eu começo a primeira corda? Pode ser. Então, senhores, alguma dúvida quanto ao percurso? Nenhuma, senhor. Vocês sabem o que fazer? Sim, senhor. Deem o melhor de vocês. Não desistam, tá? Esforço máximo até o final. Quero ver vocês fazendo o melhor tempo aí. Preparados? Correto. Prepara. Valendo! Bora, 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 bora! Bora comigo! Vamos, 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 vamos! Força, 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 força. Opa. Mais um. Foi, tranca. Vai. Boa, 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 boa. Ritmo, isso aí. 3 segundos, 2, 1, vai! Volta aí, que eu tô na rede. Volta. Gostou pra caralho. Que isso? Minha bunda é grande, cara. Gostou muito. Meu cu é foi ele, foi ele. Volta. É no chão. Aí. Ó a rede, ó a rede. Olha o tamanho do meu cu, moleque. Eu tô no chão. Bora, filhão. Rápido. Não perde mais tempo. Vai, tempo, primeiro. Levanta. Vai. Força. Vai! Bora! Aí! Boa! Bora! Rampa! Vai! Não tinha no condomínio isso. Pro outro lado, vai. Agora eu vou ver de lado. Sem desistir, John, Agora eu morri. Não dá. Eu vou infartar. Se você parar antes, ele pega. Bora, meu, vai. Vai com ele. Capitão. Bora. Capitão, tô com muita dor no peito, capitão. Vamos. Viado, papo reto. Eu nunca senti isso na minha vida. Vem! Morri, viado. Vem! Juro pra tu, tô sem ar. Eu não comi nada, viado, hoje. Viu? Não, vou desmaiar. Não deu essa ideia de merda. Pera, não dá. Bora! Vai que dá, caminha! Vai caminhando! Cumpre a missão! Bora! O mundo andar a correr. Aguarda na. Pode colocar seu óculos.
Finaliza com ele aqui, o câmera. Vai lá, Tota. O câmera. Finaliza com ele aqui. Bora. Finaliza, finaliza, capitão. Pode ir? Vai. Mais uma. Caralho. Foi longe pra caralho, hein, capitão. Robin Hood, pô. Tira o dedo da... Ufa. Guarda. Arma. Óculos. Óculos. Robin Hood. Três tiros dentro. Boa. Finaliza, capitão. 20, 30 segundos. Aqui eu sou. O tempo. Capitão. Respira. Descansa. Bora. Câmera. Quanto sem penalidade? Quanto com? Vamos decidir depois como que vai ser. Não, mas quanto que deu? 7-4-1. Vamos lá? Boa. Próxima dupla. Ok, depois eu vejo.
Última dupla, senhores. Calma aí, calma aí. Vai, já. Senhores, senhores têm alguma dúvida quanto ao percurso que deve ser feito? Cumpram o percurso. Façam juntos. Tentem fazer até o final. Tá? Apoiem um ao outro. Lembre-se do que eu falei pra vocês no início. Nossa, a meta é só não morrer afogado, capitão. Ninguém sabe nadar. Mas em terra não tem problema, mais tem disposição. Bora. Quero ver a disposição de vocês. Tá? Eu vou acompanhar vocês até o final. Pra cima. Se ajudem. Bora, Muka! Espera. Prepara. Valendo! Calma, chocolate branco. Mantenha o ritmo, mantenha o ritmo. Vocês têm muita coisa pela frente ainda. Bora! Bora! Corta! Vai! Vai direito essa corda aí, vagabundo! Troca! Espera aqui! Bota ritmo nisso aí. Vai, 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 vai. Foi! Bora! Sem encostar na rede, sem encostar na rede. Encostou na rede, hein? Eu não. Sem encostar, sem encostar. Pneu! Espera, espera. Vai lá primeiro. Agora sim, vai. Chega no fundo, ele tá, não. Inteligência. É butião pra caralho, Bangu, pô. Chão. Vai. Espera. Volta, aí. Volta. É por onde? Continua, você continua. Vai, Muka. Volta, Muka. Volta, volta. Volta. Bora, o tempo de vocês tá bom. Bora. Vai, vai, vai. Rampa, rampa, rampa. Boa, boa, boa. Isso. Bora lá. Controla a respiração. Controla a respiração. Ai, caralho. Vocês acham que é fácil, chat? Pega o arco. Duas flechas para cada um. Arco, arco. Encaixa na corda. Ooh.
Vai. Pra água. Boia. Toca isso aqui. Foi mal, tropa, perder sem querer aí, chat. A voltinha mata, hein? Nem fala. Ah, só tá voltando um? Ah, tá. Será que o Marco foi campeão? Bora sem desistir, vamos, vamos. Vocês querem vencer ou querem perder? Será que o Marco foi campeão, chat? Bora, bora, viado. Não, para, já acabou. Bora, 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 isso aí. Mais. Caralho. Vai lá, vai lá, vai lá. Boa. Agrupa todo mundo aqui. Beautiful. Ah. You are the champions. My friend. Beijão na boca pra quem, moço? Senhoras e senhores. Calma aí, foi quase. Agrupem aí. Da próxima aqui, sabe? Tá. Deixa eu pegar na câmera aqui. Pra cá. Não, não, a gente não. Tem que ficar ali pra saber quem foi o resultado. Ai. Vem cá, ô Tota. O Marco vai segurar aqui. Vem, Muca. Vem, Muca. É fácil falar. Vem, Muca. Faz pra caralho falar. É? Fiz a prova há um tempão. Calma aí. Moleque, se nós soubéssemos nadar, nós ganhávamos essa porra, mano. É, não, mais não é comigo, não. Vamos um pouquinho mais pra lá? Não? Ah, não, tá de boa. Fica aqui, ó. Camazinha, bufa. Mas no tiro, nós foi rapidinho, mas não. Deixar os homens respirar, né? Tamo bem, pô. Fica geral mais perto, tá pegando geral? Quem ganhou, chat? Fala aí, mano. Meu chatzinho. Tudo bem, senhor. Fácil? Pode ir lá, capitão. Pode começar as horas. Pode fazer outra aí, capitão. Muito fácil. Muito fácil. Pode botar outra aí. Quanto foi a última? 7,4 meses. Ixi! Cara, foi bem, tá? Quanto? Ixi! 7,4 meses. Ixi! Pode trazer o troféu. Foi fácil?
Capitão, sinceramente... Não. A gente ganhou? Fácil, o problema é o mar mesmo. Cansativo. 7:18 aí, Marco. O problema é o mar mesmo. Deu não sorte. Tem como falar que é fácil, que cansa. Vamos lá. Vou dar a palavra aqui pro John, que queria passar algumas coisas aqui pra vocês aí. Comentar um pouquinho o que vocês fizeram. Depois eu vou acrescentar mais algumas coisas ao final aí com vocês. John, chat. Essa prova aqui não foi só uma prova física, nem nada, mas tipo, foi o último dia nosso do Subatom. Última prova, último desafio em companheirismo, tá ligado? E a gente quis fazer isso em duplas com o tempo pra chegar no final e falar que todo mundo aqui é vencedor, independente do seu tempo. Tá? É, claramente todo mundo tem seu tempo. Ah, agora tem troféu de participação? Escuta primeiro, cala. Desculpa, desculpa. Todo mundo tem seu tempo, cada um fez o seu mérito, mas o que eu queria dizer da vida mesmo é que às vezes você tá no ritmo mais rápido que o próximo. E você se olha pra baixo, com medo, como se teu parceiro comprou um carro, você não. Seu parceiro terminou a escola, você não. Mas cada um na vida tem seu tempo, tem seu propósito, tem seu timing pra fazer as coisas. E você não precisa se basear nos outros pra completar o seu. Faça as coisas do seu tempo, mas não desista. Vá até o final. Né, Teteu? Não deixe ninguém pra trás. Tente sempre carregar um com você. Tenta ficar a milhão, sabe? A moral dessa prova não foi... Ah, beleza, tem vencedor? Tem. Mas a moral dessa prova foi pra gente mostrar que cada um tem seu tempo pra fazer algo e você não precisa se basear no outro pra conquistar ou fazer mais rápido ou menos rápido. Cada um tem seu tempo de vida, cada um tem seu dia de morte, tem o seu dia de nascer e por aí vai. Pode completar aí, capitão. Vou à vontade. Clap, clap, clap. Quem terminou, todo mundo é ganhador. Menos o Teteu. Pegou a visão. Não, claramente o capitão vai falar os tempos pra galera aqui. A competitiva gosta. A gente não vai deixar isso passar batido. Eu acho que se a gente perdeu, hein, Muca? É só porque a gente não sabe nadar. A gente fez barbou, então a gente soubesse. Mas vocês foi bem. Sabe, mas vocês demonstraram muito companheirismo, viado. Você caiu. Oh, desculpa. Acho que eu. Como o John falou pra vocês aqui, o objetivo disso tudo aqui é mostrar pra vocês, primeiramente, que vocês podem cumprir aquilo que vocês têm em frente. Alguns no ritmo mais acelerado que os outros, alguns mais lentamente, né? Mas vocês podem sempre cumprir aquilo que a vida coloca na frente de vocês. Vocês podem sempre transpor as dificuldades que a vida coloca na frente de vocês. Basta querer, né? Basta querer. A vida vai derrubar vocês, vocês vão encontrar obstáculos, vocês vão encontrar dificuldades, mas se vocês quiserem e se vocês se esforçarem, tudo é possível. Vocês conseguem chegar a tudo que vocês quiserem. Parabéns aí a todo mundo. Todo mundo que fez até o final. Quem não conseguiu fazer, parabéns pelo empenho. Parabéns por aqueles que se ajudaram. Companheirismo, pessoal. Não deixar os seus para trás. Nunca. Não deixem os seus para trás. Porque amanhã pode ser que seja você precisando de uma mão para te puxar. Então, mas o meu ficou pra trás. Ele mesmo falou, morri, não vou mais. Não quis. Tu me largou, viado. Porque às vezes... Você nasceu, eu ia morrer, tu ia, porque ia morrer, às vezes, porra. Porque às vezes morrer. Na vida, às vezes na vida, a gente deixa nossos amigos sendo borracheiro para ir atrás dos nossos sonhos. Caralho. Ô, que é isso? Foi mal, Greninja, era porque deixar desse arrombado na areia ali. Era muito pra bem. Deixar. Esqueci disso. Vamos lá. Disso. Enquanto isso, vários idosos perdendo dinheiro no cassino. Vamos às colocações, alguns, aos tempos. Sangue aqui, meu, tá sangrando. Deu alô, sangue. Nós temos aí quatro equipes. Né, cada uma fez seu tempo. Tivemos aí tempos aí bem parecidos, bem próximos. Né? Até aí, aqueles que acharam que não iam conseguir porque tinha água e tudo mais, eles fizeram um ótimo tempo. Dava pra ter sido melhor um pouquinho. Dava pra ter ganho. Se vocês tivessem acreditado em vocês mais um pouquinho ali, né? Vamos lá, aos tempos então. Em quarto lugar, segunda equipe. Foi. Equipe número 2. Equipe número 2. Palmas lugar. Aí, pô. Palmas. Quarto lugar? Em quarto lugar. Impossível. Os caras nem terminaram. 8.33. Impossível. Os caras nem terminou.
Hã? Joe deu 7 tiros só ali no bagulho. Ah, foi no arco e flecha que demorou um pouco. Perderam muito tempo no arco e flecha. Perderam muito tempo no arco e flecha. A gente fez duas vezes o bagulho ali. Não, peraí, eu quero saber quanto tempo foi adicionado na prova do John e do Teteu por Teteu não ter terminado e o John ter abandonado ele. O John e o Teteu morreu na prova. Eu né? fui desqualificado. Ele foi desqualificado da prova. Então, na verdade, ficou em quarto lugar o John e o terceiro lugar ficou com o Joe com o último tempo. E o Teteu deu tipo NA, né? NA. Boa, Teteu. Boa, Teteu. Caralho. Boa. Se eu soubesse, eu ficava na areia quando ele... Não, mas porra, John, foi bem, pô. Foi bem. E quanto ele? Quanto tempo? Tesouro, não fica assim. Quanto tempo eles fizeram? Ó, o John, do John, foi em 7.41. Tá bom. 7.41. Excelente. Tá? Dava pra ter sido melhor. Ele fez duplamente o arco e fez duplamente ali o tiro. Dava pra ter sido melhor. Ele tem que voltar também. E eles fizeram uma volta no rasteiro baixo, no rastejo baixo. Por causa da bunda, mas foi justo. Mas foi por causa da bunda do Teteu. Então quer dizer, quem te fudeu na parada foi o Teteu. A bunda dele bateu também, chefe. Dele não bateu. Bateu, deu uma raspadinha que eu vi. Bateu, deu uma raspadinha que eu vi. Desculpa, não bateu não, porque ele deu um mergulho ali, ó. Ele deu um mergulho, foi, e você ficou com seu bumbum pra cima. Caralho, mano. E agora, em primeiro lugar, tem que falar o primeiro lugar aí, ó, né? Equipe de peso, que não sabia nadar, não foram vocês. Não. Em primeiro lugar foi a primeira tá, equipe. Caralho. Vamos, porra! Nós somos campeão, caralho, filho da puta! Eu não vou lá não, viado, tá maluco. Caralho! Você pica, ou melhor? Eles duvidaram de nós, caralho! Vem, porra! Viva o Marco! Viva a Dota! E em segundo lugar, com tempo de 7.46. Cara, como? O bagulho foi por 15 segundos? 5 segundos atrás do John. 5 segundos atrás do John. 15 segundos pra não, ganhar. Não. Pô. Mas a gente 15 segundos, cara. Rasteira, lembra? Mas aí vocês ficaram... Em 6. Em segundo. Como dupla. É em dupla? É, em dupla. Vocês ficaram em 28 segundos atrás do primeiro colocado. Porra, 28 segundos. Nós estamos em segundo. 28 se segundos. Se não fosse a natação... Se fosse medalha aqui, era de prata. Vamos botar ouro aqui e de prata. O Joe... A derrota. Que flecha, o meu não tava saindo. Acho que nós ficamos 2 minutos lá, não ficou não? Vocês ficaram lá pelo menos 1 minuto e meio ali. Caralho, no tiro a gente foi muito rápido. Eu vi, tu, moleque, 20 tiros ali. Aí ele, Moleque, no tiro foi um só. Pera, um tiro lá da Vila Aliança, chefe. O cara falou enquete no chat. A flecha caiu, cara. Até quando chegou a mulher, fazia assim, cara. Aí você falava, nossa, isso nunca aconteceu na minha vida. Meu Deus. Primeira vez. Cadê o Tadala, John? Cadê a balinha de Tadala, John? Dezembro não. Moleque, aquela flecha mata. Ela vai... Senhores, parabéns a todos vocês mais uma vez. Tá. Parabéns a todo mundo aí. Todo mundo foi muito bem aí, todo mundo cumpriu. Parabéns a cada um aí pelo esforço. Tá? Parabéns a cada um pela barreira que cada um rompeu. Tenho certeza que cada um de vocês aí rompeu uma barreira que seja. Tá? Porra. Cada um de vocês rompeu uma barreira. Cada um de vocês está saindo daqui levando alguma coisa a mais com vocês. Aprendeu alguma coisa sobre vocês mesmos. Já, talvez algo que vocês achassem que vocês não pudessem fazer, agora vocês sabem que podem. Parabéns a todos. Descobri que eu sou desqualificado pelos outros. Calma, tesouro. Calma, tesouro. Levanta ele, vai. Levanta ele, nosso campeão. Joga ele no ar. Tesouro. Tesouro. E chatzinho, eu queria chamar os homens aqui, todos comigo, nesse final de... Vem, Muka. Final de Subatom. Mas não só os caras. Agradecer a todos que passaram essa jornada com a gente aqui em algum dos 7 dias. Esteve presente vendo essa live, essa loucura. A gente fez um ano atrás, quase, né? Em janeiro desse ano. O motorhome lá na gringa foi um sucesso. Acredito que o do barco superou mais ainda algumas expectativas, que foi uma dinâmica totalmente diferente. Cola aí, Marco, brota. Calma, meu dedo tá preso. Você no cu do chat. Aqui, a gente faz umas coisas na resenha, tem briga, tem convivência, tem mó loucura, mas no final todo mundo aqui tá no propósito de ser feliz, ser amigo, tá comemorando, fazendo alguma parada da melhor forma. Eu queria agradecer todo mundo que deixou um pouquinho de sub, deixou um pouco de tempo, follow, coraçãozinho na Twitch.
Negão, Joe, que deram a vida com nós todo santo dia aqui, superneu, acho que muita gente que tava assistindo. Muca, que chegou, ficou virado, deu sangue, deu a vida, voltou a ser streamer depois de anos, sei lá. Não dormi na lancha, filho. Beijo, Teteu! Obrigado, gente. Amo vocês. Tá aí o chute de palmas pra vocês. Vambora, caralho! Vamos pra cima. Essa! Eu vou me quer brincadeira agora que você acabou, tropa. Bora, chat. Tamo junto, seus vagabundos. Quem critica, continue criticando. Assista que o progresso continua. Vamos. Tamo junto, porra. Olha a maconha do Maracu! Calado. Pensa tudo, porra. Vai tomar no cu geral. Bora. Nessa live, geral. Valeu, Marcão. Tamo junto, pai. Obrigado por tudo. Ai, negão. Feliz 2024. Aí, mano. O Matheira. Ai. Marcos, aparece esse baseado aí. Pega. Pega. Alguém quer dar uma palavrinha, última palavrinha? Chat, amo vocês, tropa. Tamo junto, participou, todo mundo que manteve. É isso, rapaziada. Beijo no coração de vocês. Com tudo. Resenha maneira pra caralho. Se ligou? Entrei Fontenelle, saí Menor Diabo e Subatom. E, mano, foi foda. Várias lives foda. A gente se divertiu pra caralho. Espero que vocês tenham tido um pouco de felicidade, ganhar zoada com nós. E vamos pra cima. Valeu, valeu, rapaziada. Não se esqueçam do dislike, reportar o canal. Ah! E dê muito voto. Valeu, rapaziada. Obrigado pela experiência incrível. Obrigado, John. Obrigado, Marcos. Pô, a companhia de vocês estão sendo surreal. Calado. É nóis, irmão. Calado. Calado. Mais uma vez, acho que a gente pegou um sonho, uma experiência muito foda, transformou um conteúdo. Foda pra caralho, obrigado então, a todo mundo que assistiu. Vai ficar lembrado pra sempre de nós. Então, vamos fazer um beijo quadruplo antes de finalizar? Eu vi um bagulho preto lá por cima. Eu acho que eu fui luz, mas eu vi também. Olha de três!